pode ser o menu do nosso novo vídeo da Net Digamon Minecraft. É o Odessat Note. O aqui é a putinha da cinema Note. O Minecraft, né? Não estou. E é. Dá um estimado. Mortes de estado, uma morte, depois do Neco de Mava, o Cat, Kip, e é tudo. Tudo. Aí tá pode. Fica certo, esse é um dobro. Sete tudo, pode ser um dos bonecos dela, nisto, nisso, é muito irmão. Dela, bezbás, é o seu. Teu chavá, mas foi do lado. Hop! Da porta impossata. Mente zombie do B. Strano e tutto. Sace da. Maledetimo. Ops, quasi. Spetisca, mai. Oppi. Strano da petisca da poietin. Aznate kako ja da poietin. Strano ja ne znam da poietin. E tudo. Mas eu posso ser muito, eu posso opor da poeta e reto. Já te dou mesmo um full damage e tudo. Vamos dizer, olha, mas eu estou em over the vaco, já te protege do mesmo. Reto. Já te uso com o Dan e tudo. E reto. Já te desejo, amo e tudo. Ciao!